gente não tem valor. Meu amigo tocador, muito privilegiado. E o bom dessa festança de manhã é o desejado. Amigo tocador, muito privilegiado. E o bom dessa festança de manhã é o desejado. Não se chama o ouvido de quem ama e não quer. Nem quem é que não compra. É que ele não quer, mas é um chato de sério. E a gente gama e as meninas chamam. É só de pra comer batom. E é um chato de sério. E a gente gama e as meninas chamam. É só de pra comer batom. É pra comer batom. É pra comer batom. Nossa menina tá chamando, é pra comer batom. É pra comer batom, é pra comer batom. As meninas tão chamando, é pra comer batom.